aí, mano, beleza? Tá aí ainda não? Matei esse cara, mano. Matei, matei. Ah, não tinha nada. Mano, vou vazar que tá foda, hein, galera. O negócio tá foda pra caralho, velho. Que treta da porra, mano. Caralho, velho. Vou vazar, vambora, vambora que deu treta aqui, mano. Cê é louco. Partiu embora. Nossa, tô meio melhorando agora, mas tá foda. Matamos um cara full loot ali, velho. Show de bola. Vambora, partiu embora. Vou continuar com a M4 mesmo. Aquele cara que eu matei provavelmente deve ser o cara que o outro maluco matou, tá ligado? E aí ele voltou ali. E eu matei ele. O servidor aqui que a estamina é infinita. É de boa, mas esse aqui não. Ai, tomei de onde? Caralho! Até avistei já, Vai tomar, hein? Vai tomar, hein? Ó, morreu. Coitado, se agachou, deitou. Levantou. Olha lá, morreu. Ah, matei das vezes, galera, olha lá. Tá, toma. Tomada aqui, um rajadão aqui, ó. Essa cabeça torta aí. Essa cabeça torta aí. Cheguei, caralho. Tô com a psicóloga. Pega essa arma aqui, ó. Vê se você joga com ela. Tem dois tiros só aí, ó. Pegou? Eu não tô conseguindo mirar com a luneta, tá ligado? Nossa, a luneta tem que rolar o scroll do mouse, porra. Mas sim. Rola o scroll do mouse pra frente. Porra, mas o mouse tá quebrado. Ah, então, fodeu. Só rolar pra frente? É. Ou clica nele, sei lá, mano. Acho que é clicado, deixa eu ver. É, clicado. Clicado nele também. Nossa. E agora? Aperta, tem outra opção, deixa eu ver. Agora não sei, mano. Tem que trocar o botão, velho. Onde é que fica esse botão aqui? 39mm. Ó, tá entrando na... Opa, cara, agora fodeu. Agora fica agora em mim. Entrei na tenda militar, hein? Tô aqui dentro, cuidado. Tem nada aqui. Oh, yes, aqui é bom demais, velho. Já tá na tenda, né? Já, tô na tendinha aqui do meio aqui. E aí, ó. Camisetinha militar. Chega que tem um tonelzinho de água aqui, pô. Nossa, tá bugado esse tonelzinho de água, tá não? Nossa. Tonelzinho de... Caralho, o servidor caiu, cara, não? Não. Caiu? Conseguindo pegar nada aqui, carai. Hunter Pants. Carai, zumbi tá bugadaço. Matou? Tem nada aqui, passaram aqui, ó. Vambora, cheguei. Munição de 0.45. É, pra pistola. Essa não é pistola? Essa pistola aí é que você tá, acha que é 45. Opa, tem cara aqui, fica de olho. Escutei bagulho de cara andando aí, cuidado. Então, se tu bem a grande alguém, né? É, então.
Aqui embaixo. É isso que eu tô falando, tem cara aí, escutei cara aí. Oxe, o zumbi tá vindo pra nós aqui, pô. Eita, carai! Matei, matei. Vou ter que correr por causa do zumbi. Falei que tinha cara aqui, carai. Vou. Baza daí, baza daí que vai agarrar no zumbi. Tenta correr pra mim pra me ajudar a matar o zumbi aqui que eu tô sangrando. Tomei tiro. Peraí. Já era, filha da mãe. Falei que escutei que tinha cara aí, velho. Vem zumbi, sai fora, vem zumbi, vem, vem. Pera, vem. Vem logo, vem logo. Calma aí, calma aí, eu pego o zumbi. Pô. Vem zumbi, vem. Vem, filha da mãe. Sai, pega a general. Boa, passa a bandagem. Mano, deu na veia acabando minha munição, viado. Cuidado aí, mano. Deu na veia a munição pra matar o cara, velho. Eu escutei maluquinho e falei, tem cara aqui, velho, tá ligado? De boa. Tá sangrando? Tá não, né? De boa, né? Tô ficar de olho, os caras não tá sozinhos, general. Minhas munições já era, acabou. Acabou? Acabou. Eu descarreguei no cara. Ó, oh, bicho, te deu tiro pra caramba, hein? Hã? O maluco te deu tiro. Deu, caramba. Ele tava de riflão, mano. O servidor tá lagado, hein? Muito. O servidor assim é muito lagado, tá ligado? Ó, zerou minha munição. Vai lá no campo dele lá, pô. Não, é calma, calma. Tem que ver se ele não tá com um amigo. Calma aí, tem que rilar um pouco aí, dá uma olhada aí. Mas ele tá só, tá com em dois, a gente deu tiro pra caralho, velho. Eu, mãe. Ó, eu vou ali dar uma olhada, dar um cover aí. Você tá com arma aí. Vagabundo, camper do caralho, viu? Putz, tem coisa o cara, hein, velho. Tô com Spotter 22. Caralho! Sumiu o corpo do cara, viado. Ai, sério? Sério, sorte que eu peguei o loot aqui. Caralho, que bug da porra, velho. Tá sumindo rapidão o corpo, velho. Peguei. Vamos colar aqui, ó, pra baixo. Dá uma rilada que eu tô meio zoado. Caraca, que filha da mãe, velho. A spot dele zerou também de pente. Já era. Peguei comida e bebida, mano. Tá precisando de comida e bebida aí? Ah, mais ou menos. Que vagabundo, mano. Vou estar campeando do outro lado da base lá. Mandei uma travada aqui agora pra mim, velho. Que cacete, velho. Oxe, que apareceu um aviso. Caiu aqui. Caiu um na airdrop, terra. É. Lá em Mersquino. Vou fazer a operação suicida? Correr ali na tenda? Bora. Vem. Se tomar, nós sabe onde nós tomamos, pelo menos. Só não andar reto, né? Não, de boa, é. Ah, mas aqui os caras tem que acertar, o cara tem que ser bom, porque o bagulho é... Parece que tem cara dentro da tenda. Não, acho que não. Tem nada aqui não. Fui pra outra tenda aqui do lado. Porra, não achamos nada, velho. Esse cara passou aqui, velho. Passaram mesmo. Chega aqui, ó. Tem mochila aí? Ah, mochila de iniciante, tá ligado? Deixa eu só ver se tem alguma coisa aqui. Porra nenhuma. Vai tomar no. Passaram aqui. What the fuck? O que foi? Eu pulei e não caí? O cara pode estar ali, general. É ali naquela parada ali, ó. Tem uma outra tenda ali. Chega lá. Chega aqui. Por trás aqui, ó. É da rua? Aqui, ó. Por trás. Deve estar ali na frente, esse vagabundo. Vai tomar, já era. Uma só uma. É, porque não tem arma muito pra rush, tá ligado? A MP5 que eu tenho aqui tá sem munição. Precisa arrumar munição 9mm, velho. Mas pegar ele camperando de longe, conseguir rushar ele, tá fudido. Eu vou entrar e tomar um rajadão, tá ligado? Ó, tem umas roupas militares aqui, velho.
Essa jaqueta aqui é maior, velho. Jaqueta é tua, tá cheio de coisa dentro? É. Fui na outra, hein. O general foi entrar por trás. Chega aqui, achei que não tem entrada ali. Cara, trollou. Aí entra aqui e fecha a porta aí, ó. Munição de AK. Ó, a mochilinha de início aqui. Vagabundo passou aqui já agora há pouco, lutearam tudo, velho. Opa. Meteu o pé, vamos lá.